Você já parou para pensar que a vida do idoso ela é restrita ou bem restrita ao ambiente doméstico? O idoso gosta de fazer uma palavra cruzada, gosta de ver televisão. Se for uma senhora, gosta normalmente de fazer um crochê, jogar uma dama, um gamão. E você, não sei se você já reparou, mas o idoso, quando perde qualidade de visão, ele pode estar perdendo a animação para fazer essas coisas que ele faz em casa. Eu tive recentemente no consultório um caso bem interessante da filha que levou um pai para fazer um exame de rotina e foi diagnosticado uma catarata bem madura. Foi feito tratamento cirúrgico e o paciente evoluiu com uma felicidade muito grande. A filha veio para a consulta de retorno, de pós-operatório comigo, referindo que o pai tinha voltado a ficar feliz em fazer pequenas coisas, como assistir, por exemplo, um jogo de futebol na televisão, porque ele não conseguia mais ver quem era o jogador e nem ler o placar. E depois da cirurgia, ele voltou a fazer isso. E aí voltou a fazer suas palavras cruzadas, começou a tomar o café sem errar a xícara, porque quando ele ia adoçar o café, às vezes ele errava, botava o açúcar fora da xícara. E você vê, são sinais pequenos que às vezes a gente tem que podem estar sinalizando um problema de visão. Então, se você tem pai, mãe, avô ou avó que ou está meio triste em casa, ou está desanimado, eu acho válido você levar ele para fazer um exame de vista, que pode estar tendo uma baixa de visão, que está tirando o prazer dessas pequenas coisas que ele faz no dia a dia. Você tem alguém na sua família que você tem reparado que está andando meio depressivo, ou com alguma dificuldade de fazer essas coisas que fazia de rotina em casa? Se você tem, leve essa pessoa para fazer um exame de vista, ou se você tem algum outro caso interessante desse, que a pessoa tinha dificuldade para fazer alguma coisa e foi tratado, e evoluiu bem, conta aqui embaixo. Eu vou ter o maior prazer de ler e contar aqui para as outras pessoas também.